46 minutos aqui, tá? Não sei se vai fazer dois jogos, se você quiser vir pra cá. Oi? Mas é naquele mesmo lugar, né? Já baixei o máximo de sono. Eu abaixei a qualidade. Então, tô mexendo pro lugar agora. Mexi deu uns 46 minutos, eu tô falando. Você vai fazer dois jogos aí? Você vai gravar dois jogos aí também? Eu vou gravar aqui, eu falei que eu não sabia se ia gravar, só não sei se ele ia direto pra cá depois. Vai em cima, vai em cima! Não vai chutar aí não, não vai chutar espaço não!
entusiasmo! Thank you.
Gerson!
Thank you.
Thank you.